Ora, muito boa tarde, Sr. Alcino. Nós estamos aqui um pouquinho longe da sua ilha, que é a ilha de São Jorge, tão quanto eu sei, mas nós conhecemos hoje mesmo, ouvi falar muito de si e bem, como músico, e já pude ver que o senhor não deixa os seus créditos por mãos alheias. O senhor na guitarra de fado, na guitarra portuguesa. Ora bem, mas nós vamos falar um pouquinho de si, para as pessoas, para eu e para as pessoas que nos vão ver e ouvir, ficarmos a conhecer o senhor. Senhor, diga-nos, se quiser, onde é que nasceu, como é que foi a sua infância, quando é que a música entrou na sua vida, quando é que o senhor começou? Sim, o meu nome é Alcino Betancourt, eu nasci na ilha de São Jorge, Freguesia de Norte Grande. Desde pequeno gostei sempre de música, depois encontrei lá um senhor que tocava muito bem viola da terra, Norberto Cândido, foi um homem que me ensinou muito, já naquele tempo ele tocava, sabia muito os acordes e nessa parte ensinou-me muito. Depois fui para a tropa e continuei a aprender outros instrumentos por mim. Depois aprendi um bocadinho de guitarra de fado. Até na América aprendi mais um bocadinho, tive lá um senhor Leonel Medeiros, que me ajudou muito. Porque nós aqui tocámos sempre a guitarra quase como tocámos outros instrumentos. Não havia muito fado. Quando eu cheguei lá fora, então a que se passou mais é fado. Tive lá um grupo de instrumentos de guitarra de fado, para tocar fado. E assim, foi assim sucessivamente, depois vim para aqui e aqui continuei a tocar um bocadinho, mas aqui não há ninguém com quem aprender, a gente aqui aprende sós mesmo, através da televisão. Mas disseram que o senhor acabou na sua conversa de dizer que toca outros instrumentos também. Fale-nos de que instrumentos o senhor toca. Eu toco um bocadinho de violino, bandolim, viola da terra e um bocadinho também de viola, de violão, que a gente chama viola clássica. Eu já fiz vários instrumentos, não, vários cursos de ensinar a tocar instrumentos de corda lá em São Jorge, já fui lá muita gente a tocar, violas, bandolins. Instrumentos de sopro, nada, não. Na feira de sopro. Não, não. Diga-me uma coisa, vamos continuar na música. Fala-nos de como é que vai a saúde da música lá em São Jorge. Se o senhor se conhece, portanto, se há muito interesse, especialmente por parte dos jovens, e qual é o instrumento que se procura mais na ilha de São Jorge? Sim, lá há muita gente nova que já toca. Viola de terra, bandolim, já estão a entrar nas músicas regionais, porque os nossos bailes lá são tocados e bailados na roda. Não é o folclórico não é dos açorianos, o folclórico é dos continentais. Foi adaptado aqui, os açorianos adaptaram os folclóricos, mas eles não são nossos. O que é nosso é os bailes regionais, onde as pessoas bailam e tocam ao mesmo tempo, e cantam ao mesmo tempo. E então já tem alguns rapazes, já tem raparigas, tem umas pequenas que já tocam e bailam nesses bailes. E está a aparecer muita gente. Está a haver um problema que as entidades, os presidentes das câmaras, os presidentes das juntas, não se importam e não, para se fazer um curso é preciso ter apoio de algum lado. E eles não se importam. Porque os presidentes da câmara deviam se importar um pouco com isso, porque é uma cultura geral. Há muita gente para aprender. Só que não, eu não posso ensinar, que eu não posso estar a ensinar as pessoas para aí de qualquer maneira, porque tem que me deslocar, há despesas. Exatamente. Diga-me uma coisa, quem é que procura ou quem é que se interessa mais? Jovens, média idade ou mesmo as pessoas mais? Quase os jovens, rapazes, raparigas, muitos gostam de aprender. Muito sim, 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 sim. Cá e lá aparece uma pessoa mais idosa, mas não muito, eu quase sempre vejo jovens. O senhor tem alguém na sua família anterior, não é? Pai, mãe, avô, que também se interessasse e tocasse alguns instrumentos? Sim, tinha um meu bisavô que tocava bem viola, chamava-se Manuel dos Vais. Era um bom viola, tocava bem viola, mandava muito bem os bailes, cantava muito bem. E assim a minha avó, as minhas tias, todas cantavam nos bailes. E agora descendentes, tem alguém? Penso que não, eu penso que sou sozinho, vai ficar assim.
Fala-nos da sua infância. O senhor já disse onde é que nasceu, como é que foi a sua infância? Foi trabalhar no duro, como se fazia nos Açores, de uma maneira geral? Trabalhava um bocadinho nas terras, e fui criado em casa dos meus avós, e a gente trabalhava um bocadinho nas terras. Nunca trabalhei assim muito, muito, nunca fui escravo. Uhum. Trabalhava-se como hoje em dia trabalho-se, meio lá uns batatas, milhos, umas coisas, tem lá umas cabeças de gado, e assim sucessivamente. Então. São poucas as pessoas que vivem da música, infelizmente, e então nos Açores, e o senhor não deve ser uma exceção. Portanto, o senhor tem uma profissão com a qual o senhor se alimenta. Eu tenho lá uns cabeças de gado e também faço na música, e o gado, e semei lá umas coisas, e trabalho aqui e ali, algumas coisas. Muito é assim bem. Mesmo. Muito bem. Há uma coisa que nós também vamos ter que ficar a saber, dentro daquilo que o senhor quiser falar. O que é que o levou à América e como é que foi a sua viagem para a América? O que é que achou daquela cultura, da maneira de estar das pessoas lá fora? Antes de um ano eu tinha ido para... fui ao Canadá, estive lá um mês. Depois regressei. Depois havia facilidade em ir para a América. E eu tinha lá muitos parentes, tinha lá muitos tios e primos. Então eu fui lá dar um passeio e fiquei lá, então. Gostei de tarde, depois fiquei legal. Uhum. Tinha ido era de visita. E então pus uns grupos lá, ensinei muita gente lá de tocar. Em que zona? Foi na São José. Califórnia. Califórnia, São José. E o senhor costumava ir ou não é por isso? Depois de ter vindo, costumava ir ainda? Não, só fui uma vez. Fui fazer um espetáculo com Armin de Alvernaz. Sim. Entramos pelo lado de Los Angeles e saímos cá pelo lado de São Francisco. Uhum. Tivemos em muitas cidades a atuar. Uhum. E então, e foi assim, foi em 2005, penso. Nunca mais fui até lá. Tenho ido de outros lados, já fui à Itália, fomos ao Brasil, e assim, vários, e estou aqui nas ilhas, tenho ido para as ilhas quase todas. E o senhor que está em cima do palco, não é? Que está daquele outro lado, a olhar o público de frente, o que é que o senhor acha? Qual é a opinião que o senhor tem exatamente desse público, das nossas comunidades pelo mundo onde o senhor andou? Quando eu passei, achei que todos gostaram muito do espetáculo. E também aqui, também em vários lugares, também acho que está bom, que vai correr. Acá e lá sempre aparece uma coisinha, pequena coisa, às vezes um bocadinho de barulho, qualquer coisa, mas também é normal. Uhum. Onde se passa sempre assim. Lá em São Jorge, existe uma tradição, e que o senhor falou aí há pouquinho, que é mesmo os bailes à moda antiga, aqueles bailes mais tradicionais, que como sabemos o folclore é uma importação, portanto é uma adaptação. Fala-nos se está a ser mantido agora essa tradição dos bailes e isso, ou se está a entrar um pouco no esquecimento? Não, a tradição parece que está mais forte. Está a aparecer uma área gente nova a tocar, porque ali uns anos nem sequer havia tocadores. E agora com aqueles cursos está a aparecer gente nova e está a aparecer várias pessoas novas aí vinha a aprender a bailar os bailes. E a cantar, porque aqueles bailes têm que ser cantados. Se não forem cantados não tem graça. Qual é o seu género musical? Qual é aquela música que o senhor gosta mesmo e se o senhor tiver um tempinho de estar lá em casa a ouvir música, o que é que o senhor escolhe para ouvir? Normalmente ouço fado porque vou aprendendo alguma coisa com o fado. Ouço outras músicas, mas porque mesmo quase sempre, quando me resta um pouco é para aprender coisas que os fadistas pedem, tenho que me dedicar sempre mais aqui. Há quantos anos é que o senhor toca mesmo a guitarra assim mais a sério? A guitarra portuguesa, a guitarra de fado? Sim, talvez de 96 para cá, mais ou menos isso.
pronto, a nossa conversa está na parte final e eu deixo ficar sempre um espaço para a pessoa, se quiser mandar uma mensagem ou fazer um apelo a todos aqueles que nos vão ver e ouvir, esteja à sua vontade. Mas eu digo que a todos os jovens que vão aprendendo, porque a gente, nós nascemos daqui, vamos, isto é uma passagem, e eles têm que ir aprendendo, e há gajos que têm um ouvido muito bom, uma capacidade disso, e eu acho que bem que eles vão aprendendo. Também só hoje tem lá um rapaz que vai continuar a tocar a guitarra, está a aprender e ele tem uma vocação muito boa, tem muito bom ouvido e muito... E espero que ele está a aprender com o mestre lá de Lisboa, que é para aprender já mais ou menos. Porque os de Lisboa que são mesmo os donos do fado. Eles é que dão aqueles toques certos na guitarra. Já agora que nós não perguntamos antes, ou que eu não perguntei antes, o senhor toca de ouvido ou também sabe música? Não, eu quase sempre de ouvido. Música, sei um bocadinho de música, mas pouco. Sei só para me orientar umas coisas, mas não para tocar música.